4 minutos. Lembrando sua permissão de fumo a bordo, que os cintos de segurança deverão estar afivelados enquanto estiverem sentados. Essa aeronave dispõe de 3 lavatórios, sendo 1 na parte dianteira e 2 na parte traseira. 1 na parte traseira para uso exclusivo feminino. Para sua segurança, os lavatórios estão equipados com detectores de fumaça e a legislação proíbe interferência no seu funcionamento. Obrigado. Ladies and gentlemen, on flight time to Assunção, you'll be around an hour and 34 minutes. You remind you that for me, the transponder board and the entire seat belt must be fastened and never seated in. Even if it covers on the inside is off. This aircraft has 3 lavatories, one in the front and the to the rear. One of them is for ladies only. For your safety, the lavatories are equipped with smoke detectors and if the law forbids them, bring them. Thank you. You remind you that's what it is to smoke a morning and that seat belt must be fastened.